Boa tarde, gente. Para quem que não me conhece, meu nome é Agostinho Augusto. Falo diretamente de Moçambique. Nesse conteúdo de hoje, vou falar do Joselino, um grande youtuber moçambicano que está a deixar o país a tremer. Quem é esse? O Joselino. Conhece o Joselino? Não conhece? Hoje vamos mostrar. O Joselino era um grande rei. Nós aqui em Moçambique vamos considerar como o rei moçambicano, o youtuber moçambicano. Para quem que não está inscrito no vídeo, subscreva-se no canal, ative o sininho de notificação, e isso ajudará no crescimento do nosso canal. Vamos? Bom dia, meus amigos. Amanheceu, são 7 horas da manhã. Para quem me acompanha mais tempo no canal... Essa é a casa do Joselino e o bairro de Joselino. Como estão as crianças? A rua está bem legalizada e bem cuidadosa. O Joselino é um homem muito humilde de Moçambique. Já imaginaram... Quando ele ganha e quando ele trabalha, o trabalho é muito duro, mas ele faz todos os reforços dia a dia à procura do seu ganha-pão. Vocês aí que acompanham o vídeo, só vejam o trabalho de Joselino que ele faz todos os dias. Ele é um grande youtuber e batalhador, batalha todos os dias para sustentar a sua família. O Joselino é um homem muito respeitoso e educado. Ele chega no trabalho, cumprimenta toda a família e todos os amigos que trabalham com ele. Isso é muito humilde. Muito de jovem consegue isso. Isso é muito humilde. Conversa bem mesmo e toda a conversa, ele no final do dia, faz os seus reforços e recrença ao seu tal e lar. Isso é bom e é muito difícil. Adeus, Joselino, vende todos os material costureiro. Ele vende para o seu bom trabalho que ele faz. Mas não só, ele vende já as linhas, zips e muito mais, muito mais. O Joselino é um homem muito inteligente. Muito inteligente, que vocês gostariam de ver. O Joselino até fala os preços que são necessários para a venda do seu trabalho que ele faz dia a dia. O Joselino, eu admiro com o Joselino. Joselino é um homem muito inteligente daqui de Moçambique, na África. Capulana moçambicanas é usado para vários fins. Por exemplo, o Joselino usa para a costura de algumas saias e camisetas usadas aqui em Moçambique, na África. Joselino chega no mercado, compra algumas capulanas para as mulheres e ela costura os vestidos e muito mais faz esse vestido. E para a província do Joselino, que é onde ele vive, muitas das mulheres usam vestido. Como estão a ver, o Joselino paga a nota de 200, o valor usado aqui, é uma nota usada aqui em Moçambique, e ele pagou 3 capulanas. As capulanas que ele pagou vai poder fazer os vestidos, e o restante ele vende para o sustento da sua família. Isso é bom, é bom. O Joselino é muito humilde, muito humilde.